Se liga na situação. Gente, vai dar dinheiro para autoral. E aí galera, beleza? Vlogzinho de sexta, só pra não deixar passar em branco. Como vocês viram aí nas imagens, o pedalzinho de ontem foi tenso, foi brabo. Foi feriado na minha cidade ontem, então a gente resolveu fazer um pedal. A ida foi uma maravilha, a gente pegou cada trecho gostoso e tal, mas na volta, cara, a gente deu duas ratas insanas. Rolou tombo, rolou timbete, é brabo, cara. Eu ontem caí duas vezes, dois tombos parados, mas assim, só pra rir mesmo, ninguém machucou nem nada, foi muito engraçado. Bom galera, voltando aqui ao tema do vídeo hoje, eu queria falar um pouquinho sobre a questão do meu quadro, que eu tinha reclamado com vocês aí há uns tempo atrás, tinha falado num vídeo, que eu estava escutando muito barulho, muitos estalos, que eu estava com medo de estar quebrando ou de estar estragando o meu quadro. E aí teve um dos inscritos que deu a sugestão de eu fazer tipo adesival, fazer algum calço entre o canote e o quadro, tirar a folga dele. Fiz isso e sanou-se todos os problemas de estalo, ruído da minha bike, ficou perfeito. Eu passei um adesivo desses de placas refletivas, certo? Então ele é um adesivo mais grosso e mais resistente. Passei em volta do canote, ele entrou justinho, até teve que passar bastante lubrificante para poder entrar justinho. A abraçadeira fui, coloquei ela depois, inseri e acabou. Não tem mais barulho nenhum, não tem mais ruído nenhum nessa questão. Sobre a coroa 34, eu fiz a troca, eu lembro de eu ter comentado também num vídeo anterior aí. Zerei a pedra hoje sem usar os dois últimos coques. Gente, isso aí pra alguns pode ser coisa normal, mas pra mim é uma vitória, tá? Visto o que eu passei esses últimos tempos, a dificuldade, agora rompendo aí. E coloquei a coroa 34 e tava girando desde então. E vou te falar um negócio pra vocês, acertei. É isso daí, tá perfeito, certo? Essa coroa me dá uma sensação tão boa, tão livre como a de 32, porém com um desempenho relativamente melhor para se acertar no escalonamento, não é só na questão do tamanho dela, tipo assim, minha cadência está mais ajustada com essa coroa, porque é uma coroa que eu estava acostumado a usar ela quando eu usava um X11, né? E aí nessa bike ficou fantástico com essa coroa 34, certo? Uma coisa que eu percebi, que eu tinha essa percepção em relação a outra coroa, é que ela é mais livre na corrente. Então, tipo assim, parece que essa Ictus, né, ela é um pouco mais estreita os dentes dela, então ele não garra na corrente assim como a Notable estava agarrando. A Notable eu sentia que, tipo assim, ela pro 12, ela ficou muito justo. Então, de acordo com o pedalava, eu senti como se tivesse, sabe, um dedinho no freio, estivesse brecando, mas aí eu percebi que a corrente ela entrava muito justo na coroa e saía muito justo. Então, isso estava dando uma certa garradinha. Então, às vezes, se você for trocar de coroa futuramente, às vezes você troca pelo mesmo tamanho, 34 por 34, e aí você sente que tá agarrando um cadinho, entendeu? Pode ser ponto da espessura. Até quando eu for voltar a usar a 36, eu quero mandar ela num torneiro para poder dar um passinho nela, fazer ela ficar um pouquinho mais estreita e assim trabalhar mais livre, certo? Agora vamos falar um pouquinho sobre meu condicionamento físico, como que tá indo as coisas aí. É vlog, então eu quero falar de tudo. Galera, quem sabe, quem acompanha o canal, eu voltei a fazer um tratamento, né, dessa vez até incluí um tratamento novo, que eu estou fazendo um acompanhamento com neuro, né, e estou controlando bastante a minha ansiedade através de medicações que o neuro receitou, né, passou, e está refletindo muito bem isso no meu dia a dia e no meu pedal. Entendeu? Eu percebo que minha alimentação melhorou bastante, eu percebi na balança uma diferença de 4 quilos nesses últimos 10 dias, então quer dizer que tá surtindo um efeito bem legal, certo? Eu tenho que cuidar para que eu mantenha, né, essa qualidade que está acontecendo, assim, tanto de perda de peso, como a minha alimentação está melhor, e como o meu treino também está melhor, eu estou mais animado, pedalando mais, né? E eu falo que está surtindo efeito porque, tipo assim, hoje eu estou pedalando com muito mais facilidade do que antes. Muito maior facilidade. Recentemente a gente fez uma brincadeira, eu e o Fernando do Movement Bike, a gente fez uma brincadeira que chamamos de desafio do panceta, né? Que é dois gordos, né? De 100 quilos, brigando por uns tempos, né? Por uma rota, um segmento, e ele tinha um segmento que ele estava treinando lá, sabe, consideravelmente. E o tempo era dele de 1 hora, aí eu fui lá e fiz em 55 minutos, mantendo uma média de 25 km por hora dentro do segmento, entendeu? Então assim, pra mim foi um marco, eu nunca tinha feito um pedal de mais de 20 km mantendo uma média de 25
km por hora. O pedal todo deu 27 km e eu consegui cravar 24,9 no circuito todo, isso incluindo dentro da cidade, chegando na minha casa, né? Então, assim, vejo reflexos de que está dando certas coisas, estou muito satisfeito com isso. Em relação ao bike também estou muito satisfeito. Me incomoda ainda essa questão do canote exageradamente alto, certo? Eu até questiono essa questão de estar realmente dentro do meu bike fit ou não. E isso, o Batata fala que está normal, que está ok. O tamanho ideal para mim seria 18, segundo ele, mas que o 17 está ok, entendeu? Mas eu fico tentado na curiosidade de testar um quadro 19 que eu goste e quem sabe fique muito bom, certo? Grande abraço a todos e valeu, fui, fiquem com Deus.